Salve Matheus Rodrigues, salve Pocara, salve Francieliton. Não, não é Biomutante não. Esse é o Away. Eu vou mostrar pra vocês ali o nome dele. É, se não me engano, é aquele simulador de guaxinim que apareceu uma vez. Away. Vamos ver como é que é. Simulador de guaxinim. Sei lá se é um guaxinim. Que porra de bicho é esse aí? Salve, Bruno! Fala sobre o serviço Spartacus que a Sony vai lançar. Eita porra! Salve, Aldemar! Não, não é o The World, não, o Renato! One such species is the sugar glider, a small marsupial, É um marsupial. navigating this new and treacherous environment. Que é Spartacus, ô Guilherme? Tô por fora, cara. É esse o nome? Spartacus? Diabo é isso? Que é esse Spartacus, o Guilherme? Vê se tem alguma notícia aqui falando sobre isso. Ah, tem notícia aqui, Spartacus. Caralho, cara. Já tem até nome. Fazer o seguinte, eu vou começar diferente essa live. Eu vou deixar o jogo pausado aqui. Vou desligar o controle. E vou olhar um pouco das notícias aí. Vamos ver essa notícia do Spartacus. Eu não tinha visto, cara. Deixa eu só meter aqui. Spartacus, cara. Pô, nomezinho do caralho, hein, mano. Deixa eu ver aqui. Deixa eu botar na tela, mano. Boa noite, Marco. Daqui a pouco, mano. Acabei de adiantar, tô com a pança meio cheia ainda. Nossa! Hoje é dia de vocês meterem umas músicas aí, cara. E pra quem faz Pix e PicPay, tá metade do preço. Vou fazer padrão agora. Nossa! Coloca a música e guitarra humana. Pode crer, Valdemar. Meter pra já. Guitarra humana, nunca ouvi falar, mas. Dando pontapé inicial no mercenarismo. Guitarra humana. Ih, que isso, cara. Tem remix aqui, mas vou botar um normal, acho. Guitarra humana. Meu pai do A trilha da Juana. céu. É isso? Meu amor de Deus. Só tecado. Ai,
Toca pisadinha ele. Toca Salve, pisadinha Daniel da ele. Silva. Toca pisadinha ele. É isso, Valdemar. Essa live mercenária eu que inventei, eu Take It Easy. Invenção do canal aqui. Tô imitando ninguém, não. Invenção do canal. Invenção é meu pau. Mano. Já Aqui da rua, né? Aqui da rua, né? Vamos ver aqui, cara. Ler as notícias aqui. Toca pisadinha ele. Toca pisadinha ele. Lua Gameplay é meu caralho. Esse canal é esse. Toca pisadinha ele. Vamos ver aqui, aqui da rua, né? Tenta mudar a dor. Não sei, cara, se eu vou fazer o... Eu vi que tinha falado sobre o serviço, mas não sabia que tinha nome, não. Spartacus seria o novo serviço de assinatura da Sony. O serviço supostamente contará com os jogos do Play 1 ao Play 5. Spartacus deve chegar durante o próximo inverno brasileiro. É, o inverno brasileiro, mas não aqui pro Brasil, né, cara? Nem PS Now tem aqui, cara. Como é que vai chegar esse serviço aqui? Irá fundir os outros serviços existentes da empresa. Microsoft criando tendência, hein, cara? Barbaridade. Toca pisadinha ele. Toca pisadinha ele. Fala de Paulo. Microsoft. E agora a cara do sonista, como é que vai ficar, mano? Game Pass não era anti-indústria? É, como é que fica daí, cara? Agora é bom daí. Legal. Agora Spartacus é bom. Que legal, agora é bom. Imagina o valor se vai sair mesmo, cara. Imagina o cavaco do valor que vai ser essa porra aí, cara. Olha, eu duvido muito que seja bom igual Game Pass, porque não vão botar lançamento aqui, né? Senão vai falir a indústria, segundo os sonistas. Tem os sonistas, né, os do Terninho. Os sonistas do Terninho Gravata que entende de tudo. Segundo eles, cara, vai falir o PlayStation, cara, se eles colocar no lançamento. Então, não vai ser bom pra marca, cara. Vai acabar aí com o sustento da indústria, ué? Nossa, cara, como eu quero que isso seja verdade? Como eu quero que isso seja verdade, cara? Que tapão na cara do fanatismo, hein? Que tapão no meio dos cornos, hein? Mas vai ser streaming, será? Pô, se for streaming, aí fudeu, cara. Tem que ser pra fazer download, cara. Vamos ver aqui. De acordo com o documento. Vamos ver aqui. De acordo com o documento analisado pelo Bloomberg, o serviço Spartacus contará com 3 níveis de assinatura. Nossa senhora. Lá vem, né, cara? Lá vem. O mais básico funcionaria exatamente como o PlayStation Plus atual, dando acesso ao multiplayer e jogos gratuitos todo mês. Enquanto isso, o segundo nível oferecerá um enorme catálogo de jogos Play 4 e Play 5. O terceiro e melhor traria demos, streaming de jogos e biblioteca clássica do Play 1, Play 2 e Play 3. Em preparação para esse novo serviço, a Sony também estaria alocando recursos para expandir. Olha, cara, eu quero acreditar, mas eu acho muito difícil, viu? A Sony não consegue fazer nem o PS Now para todos os países, cara. Imagina um serviço desse aí. Eu não sei, eu não levo fé, não.
Mas, tomara que seja verdade, cara. Olha, a versão do Godfall não é uma demo. Versão Plus do Godfall não é uma demo, isso é um jogo completo de desenvolvedor. Jogo completo sem campanha. Ah, tá mudando agora. Os postes estão mijando nos cachorros agora. Além disso, era possível comprar Godfall Challenge Edit por $15. Nossa, vale $15 essa versão. É, agora o sonista é pobre também, né? Antes era só o cachista, era pobre, antes era mendigo. Nossa, cara, vai ser um tapão na cara. Vai ser um tapão na cara. Faz anos que os caras estão criticando, chamando o cachista de pobre. Que vergonha, cara. Olha só, mano. O mesmo serviço que a Sony tá dando pago, né? O mesmo jogo vai sair de graça na Epic, cara. Aqui, ó. Próximo jogo de graça será o Godfall. Cara, que vergonha, mano. Que vergonha, na moral. Tem que pagar uma assinatura pra ganhar a mesma coisa que os caras estão ganhando de graça no PC. Que vergonha, cara. A que ponto chegou, né, mano? A que ponto a Sony chegou, cara? Abaixei aqui, baixei. É só falar. Essa música horrível é quem paga, mano. Quem paga aí? Baixei o motor morto da serra. Nossa! Salve, Hugo! Que bom, tem que falar aí quando tá alto as músicas. Spartacus, que nomezinho, nome, até o nome é feio, cara. Spartacus? Ah, vamos assinar o Spartacus. Vamos assinar o Spartacus, galera. Espero que seja só um nome, nome postiço ali por enquanto só. The Last of Us Remake. Meu Deus, a Sony não tem mais o que fazer, né, cara? A Sony não tem mais o que fazer. Vai ter que fazer remake do jogo que já teve, cara. Puta merda, tá difícil a Sony, cara. Está fraca, hein? Ah, vai. Tava Faker. É, o Godfall eu tenho, cara. Pior que eu tenho o Godfall. O que mais de notícia aqui? Detalhes de BioShock 4. Aceito café, cara, só que eu troco ele. Próximo Battlefield pode ser um Hero Shooter. Que diabo é isso, cara? Hero Shooter? Ah, barbaridade. Vocês têm que parar de fazer isso aí, cara. Cada vez mais decadente a situação, cara. Como é que é Hero Shooter? Alguém sabe o que é isso aqui, cara? Hero Shooter, cada dia eles inventam um nome novo, cara. Tenta mudar a dor. Hero Shooter. Eu não sei, Rafinha. É ou empresinha, cara. Ou a empresinha que tá louco, cara. Cara, era só fazer o PS Now, mano. Aí fazia PS Now Gold, então, se quer fazer outros níveis de serviço. Pra que inventar um novo serviço, cara? Ah, meu Deus, cara. É a empresa totalmente perdida. Salve, Vitor Costa. Por que não coloca um? Nem o Game Pass, cara. Vieram com o Game Pass, depois botaram o Game Pass Ultimate. Simples. Ah, é Plus? Bota Plus. Ultimate também, foda-se. Próximo Battlefield poderá ser um Hero Shooter. Eu não sei o que é esse Hero Shooter, cara. O que estão inventando agora? Próximo Battlefield poderá ser um Hero Shooter, um gênero de jogo onde há vários heróis.
Pelo amor de Deus, cara, é o fim da picada, né, mano? Ah, herói com poder. Ah, tomara que não. Ah, cara, eu sei lá, mano. Por que se foda esse Battlefield aí? Pelo amor de Deus, cara. Meu Deus, me transformar num Fortnite, um negócio. Overwatch. Deus que me perdoe, cara. Um jogo incompleto, mas parece que não é bem isso. O jogo... A desenvolvedora do jogo diz que Godfall é um jogo totalmente completo. Legal, né, cara? É, totalmente completo. Sem a história, mas é um jogo totalmente completo. Vocês entenderam essa? Também foi revelado que agora é possível comprar Godfall Challenger pelo valor de $15. Meu Deus, cara. Olha o valor dessa porra, mano. Eu lançamento, acho que eu vi, Hugo. Acho que eu vi. É o Bruno Gears Life. Eu também, cara. Não sei. Isso aí pra mim é controle de dano. Eu duvido muito que a Sony vai vir com um serviço assim. Se vir, vai ser totalmente capado. Eles não vão botar jogo no lançamento que nem a Microsoft. Pior que as notícias, não tem quase nenhuma notícia boa, né, cara? Só notícia merda, olha. Um chart de coleção legado dos ladrões. Ganha a página. Cara, é só notícia ruim dos games, cara. Não tem... Anda muito fraco, cara, o mundo dos games, mano. Só pelo ano que vem mesmo. PlayStation Partner. Nossa, como eles inventam prêmio, né, cara? Vamos ver isso aqui, cara. PlayStation Partner Awards 2021. Meu Deus do céu, cara. Ah, não, cara. O eFootball ganhou. Ah, não, mano. Tá de... Ah, não, cara. E futebol, esse aí que a galera desceu o pau aí, cara. Ganhou como grande award. Ah, não, cara. Pelo amor de Deus, velho. PlayStation Partner Awards. Não tem mais o que inventar de prêmio, né, cara? Valeu, Marco. É, vê se fica baixa ou alta, tá? Nossa. Olha qual que é, cara. Eu vou te pegar. Essa aí é... Ui, adoro. Ui, essa é clássica, adoro, do Marco, cara. Essa véia aí deve ser a mãe dele, cara. Conta pra nós aí, Marco. Essa véia é tua mãe, né, cara? Adoro. Conta. Ui, adoro. Salve, Cristiano. Se tiver precisando de alguma dica, é só chamar, cara. Esse eu platinei. Qualquer coisa é só chamar e pedir uma dica. Parabéns, a platina é boa, mano. Como é que tá o áudio da música da mãe do Marco aí? Cara, essa véia é a mãe do Marco, cara. Não é possível, cara. Já é, ela já é a cara do Marco. Tanto que eu vejo o Marco pagar pra ver ela. É tua mãe, né, Marco? Admite pra nós aí, cara. Não, senhor. Já tentei quase de tudo, mas ela não me dá bola. Essa mulher difícil, complicada, se não dá. Já botei, Marco. Não quer e não deixa nada ficar. De bebê, eu vou te pegar no colo. Ui, arroz, ui, arroz. Salve, Lucas. É tua mãe, né, Marcos? Ela não tem momento, não tem dia, não tem hora. Já tentei quase de tudo, mas ela não me dá bola. Essa mulher é difícil e complicada, se não dá. Querer ela não quer e não deixa nada ficar. Arroz, arroz. Mas eu já fiz, Francielton, várias. Você é minha delícia, por você. É, eu acho. Ui, eu acho que assim. Ui, adoro. É minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Ui, adoro.
Ah, é, começando no hard já elimina, né? Sim, eu, Riquelme, eu tava falando agora aqui, cara, sobre o novo serviço, mas eu... Agora eu tô vendo esse negócio aqui, é... PlayStation Partner Awards. Tá atrasada a live aí pra vocês, que agora que estão falando da música... Aí o grande award teve aqui pro eFootball. Confere isso aqui, galera. Vocês que jogaram, vocês que são fanáticos de futebol aí. Confere eu, Lucas e Marco, e não sei mais quem aqui. Nestor. Eu vi, Riquelme. O Spartacus, nome tosco. Você chama de bebê, eu vou te pegar no colo. Ui, adoro. Ui, adoro. Você é minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Ui, adoro. Eu zuri, galera. Essa música é uma desgraça total. A avó do Marco é triste, cara. Bom, vamos ver aqui. Ó, oh, Final Fantasy VII. Tá certo. Ó, temos. Apex. Não tem momento, não tem dia, Devil May Cry 5. Já tentei quase de tudo. Sakuna. Mas ela não me dá bola. Essa mulher difícil e complicada. Sakuna, você não conhece, cara. Querer, ela não quer, não deixa. Ó, grandes prêmios, hein, cara. Barbaridade, mano. Bebê, eu vou te pegar no colo. Você viu o print do Sidão do game chorando por não receber Halo? Ah, sério isso, cara? Tem essa print? Onde é que tem, cara? Ah, esse aqui é outro? Ah, entendi. Pô, mas mesmo assim, cara, futebol aqui no mesmo nível Genshin Impact Resident, mano. Essa mulher difícil e complicada, se não dá. Querer, ela não, não quer, sei porque a Mito Kratos não platinou todos os gods. É? Você é minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Vamos olhar aqui, cara. Ui, adoro. É minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, ah, então quer dizer que eu não platinei todos os God of War, cara? Ah, mas é. É jogo, hein, cara? É muito jogo, cara. Quase 13 mil conquistas. Como é que é o nome dele? É que é muito jogo, né, cara? Muito jogo aqui. Como é que eu vou... Vamos esperar carregar tudo aqui, cara. Ah, essa música é um diabo, cara. Cara, vamos ver se dá tempo de até as 3 da manhã eu rolar todos os jogos que eu joguei aqui, cara. Ah, então quer dizer... Onde é que é esse negócio do Sidão chorando que eu quero ver, cara? Tem algum site, alguma coisa aí? Ah, mano, é muito jogo, cara. Se tivesse como pesquisar aqui. Se tivesse como pesquisar, cara. É que eu jogo muito, cara. Se eu jogasse pouco, ia ser mais fácil fazer um negócio aqui, cara. Deixa eu ver aqui se tem outro site. Ah, então quer dizer que eu não platinei todos os God of War. Ah, legal. Bom que a galera é bem informada sobre o... A galera é bem informada aqui, né, cara? Ah, o cara pra falar isso aí, mano. O cara pra falar isso aí. Você chama de bebê, eu vou te pegar no colo. Ui, adoro. É, mas eu com prazer eu mostro aqui, nem que demore. Você é minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Ui, adoro. Deus o livre, Marcos. Tá louco. Salve, Walter. Vê se consigo pesquisar aqui. Num outro site pra ser mais rápido. Aham, vou poder ver aqui, ó. Agora vai ser melhor de ver. Como é que põe, né, cara? Como é que o pessoal é mal informado sobre o canal, né? Os caras chegam aí pra reiterizar. Salve, Shigami. Não sei por que é muito grande, não platinou todos os gods. Kkkkkk. Vou procurar aqui os gols fortes. Bora. Mas é. Eu vou te pegar no colo. 10 jogos platinados do God of War, todos, cara.
Onde é que tu vai botar a tua carinha, ô sonista guerreiro? Tu é guerreiro que tá acostumado a enfiar a própria cara no cu, que é? Tu é um avestruz? Salve, Charlie! Ei, como é que... Onde é que vai enfiar o teu rostinho, ô sonista guerreiro? Ó o perfilzinho muito crazy aqui, ó. Todos God of War platinado, cara. 10 God of War. Não, o Carpenedo sim, o Carpenedo eu conheço, isso aí é normal. Consegue me mandar o print lá no WhatsApp, Lucas? Porque eu não quero entrar no Twitter, cara. Twitter é... Twitter é a chance de eu perder o canal com esse site lixo, é... Só tem putaria lá. Salve, Carlos Vinícius! Já que o senhor vai colocar o rostinho, ô senhor sonista guerreiro. Cara, a live tá atrasada, mano. Tá estranho. É sucesso? Salve, Jonathan Moreira. Ritmo do Arroche. Já que vai enfiar a carinha aí, o senhor... Ele pode comentar de novo ou ele sumiu? Pode ser. Meus amigos. Todos meus fãs. Principalmente meus amigos do Calçadão. Que curte uma cervejinha. É muito bom dar um tapinha e esconder a mão, né, cara? Até os do Vitor eu tenho platinado aqui, ó. Todos, mano. Todinhos. E aí, como é que fica? Ai, que delícia, cara. Não, esse site aqui é bom, cara. Esse site aqui é bem bom pra ver as conquistas. Tá bom, manda lá, Lucas. Vou te chamar de bebê. Tá bem atrasada a live pra mim, cara. No colo. Ui, adoro. Ui, adoro. Você é minha delícia. Por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Ui, adoro. Chama, gata. É o ritmo. A rocha. Meteu o pé, né? Legal. É legal falar, né? E falar e correr, né? E sumir. Legal. E aí, cara, todos os God of War. Vê quantos Final Fantasy eu tenho. Salve, Spot. Nossa. Tô contrário. Ué, que porra de... Parece que tem algum... Olha, mano, tá escrevendo ao contrário essa porra, cara. Caralho. Maldição é essa? Amanhã mesmo, Akatsuki. Amanhã eu faço vídeo sobre o Espartacozinho, hein? Ela não tem momento, não tem dia, não tem hora. Já tentei quase de tudo, mas ela não me dá bola. Essa mulher é difícil e complicada, se não dá. Querer ela não quer e não deixa nada ficar. E 12. Olha quantas horas, cara. 101, 95 e 121. Os jogos delícia, cara. Site que dê pra vender trancado? Não. Até tem um, mas aí é só de até que o cara privou o perfil. Até ele ter privado o perfil, dá pra ver. Pode crer, Walter. Ritmo do Arroche. Esse próprio site que ele mostra de quem privou a conquista, ele mostra antes de ter privado. Depois que a pessoa privou, não aparece mais. Esse site que vocês vão fazer, ele mostra. Cara que fala que eu sou o rei cachista, cara, olha aqui, mano. 10.096 troféu em 1.440 conquista, cara. Como é que pode? Os caras são muito desesperados para atacar o canal, mano. Deixa eu ver aqui. Então quer dizer que o próximo Battlefield pode ser um hero shooter. É, não tem mais o que fazer, né, cara? Cada ano perde-se a criatividade para fazer jogo novo. Ou Battlefield diferente, sei lá, melhor. É, acabou aqui os Partner Awards, jogo de futebol. Essa Sony, ó.
uma vergonha. Vou te chamar de bebê, eu vou te pegar no colo. Ui, adoro. Não, sim, ui, ô Paulo, tem que voltar a jogar o The Witcher, cara. Agora eu tô nos GTA. Eu falei até que eu ia voltar a jogar no início do ano que vem o The Witcher. Ui, adoro. Porque até lá eu já consigo fazer os GTA, né? Não, o nome Spartacus tá ridículo, cara. Chama, gata. É o ritmo. A rocha. Só notícia simples, cara. Impressionante o que tá virando. Você não tem momento. Nossa, tá em promoção com a Coffee Duty Jugger. Já tentei quase de tudo, mas ela não me dá bola. Essa mulher difícil, complicada, se não dá. Meu quem Deus, ela não quer, não deixa nada ficar. Foi tempo amor, recorde, acho, esse preço amor, baixo aí, cara. Não deu um mês depois, cara? Menos de um mês teve promoção ali. Bebê, eu vou te pegar no colo. Ui, arroz. Tá feia a situação, ui, ou PS anal, né, ô Cristiano? PS anal. PS anal Spartacus. Ela não tem momento, não tem dia, não tem hora. Já tentei quase de tudo, mas ela não me dá bola. Essa mulher é difícil e complicada, se não dá. Querer ela não quer e não deixa nada ficar. Arroz, arroz. Você é deixa eu ver lá a foto que eu... Por você eu bebo e choro. Ui, adoro, é minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Cadê a parte do outro chorando aqui, deixa eu ver. Onde que tá a do Sidão, ô... Deixa eu ver, que tá mandando ainda. É sucesso? Ah, bem-vindo ao time. Ai, cara. Agradecer. Meus amigos. Olha o cara, velho. Todos meus fãs. É que pode, mano. No calçadão. Que curte uma cervejinha lá no calçadão. Como é que pode? Como é que pode, mano? Os caras. Tá bom, valeu, ô Lucas. Ah, eu já fiz lá, mas não adiantou, Paulo. Pra mim é carta fora do baralho. Salve, Felipe! Salve, Thiago! Olha aqui, cara, eu deixei de mandar e-mail faz tempo. Os caras só me mandam press release automático e nada mais. Deve fazer uns 3 anos que eu não recebo jogo ou algum e-mail que não seja automático. Vou jogar Halo da mesma forma, só que é foda. O desdém dos criadores que já fizeram tanto pela saga... Ah! Ui, adoro. Você é minha delícia, por você. Ah, não, eu cara, salve, Naldo. Ui, adoro. Tanto pela ui, saga. Adoro. Ah, não, cara. Meu Deus, velho. Então quer dizer que o Sidão fez tanto pela saga Halo, cara? Olha o que o cara respondeu. Só fala de God of War o ano inteiro. Ah, cara, que fiasco, mano. Pelo amor de Deus, cara. Que vergonha, mano. Na moral. Eu deixei de mandar e-mail faz tempo. Os caras têm que correr atrás pra... É foda, cara. É foda, mano. Que vergonha. Tem que ficar correndo atrás pra ter conteúdo, cara. Que vergonha, na moral. Salve, Naldo. Ui, arroz. Ui, arroz. Pelo amor de Deus, cara. Que vergonha. Só que é foda o desdém com criadores que já fizeram tanto pela saga no BR. Não tem dia, não tem hora. Já tentei quase. Legal. Ah. Muito interessante, cara. Não sabia que ele era o portal Rei do Brasil. Não deixa nada. É o portal amor, Halo Brasil? Amor, você é minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Ui, portal adoro, Halo Brasil? É minha delícia. Não sabia que o Sidão fazia parte choro, do portal Halo. Ui, adoro. Ui, adoro. Não, o Carpenedo lá sim, cara. Realmente, que é onde ele tá comentando aqui. Realmente, o Carpenedo, ele...
Ele pode falar alguma coisa. Esse cara aí, mano, ah, pelo amor de Deus, velho. Série do Pacificador, meu Deus, cara, quanta coisa que os caras estão fazendo. Caralho, série do Pacificador, nem tava sabendo disso, cara. Meus amigos. É, o cara só fala de GTA God of War e Portal Rei do Brasil. Ah, para, meu. Não, cara, é uma vergonha, mano. Uma vergonha. Jack Dexter celebrando 20 anos e a Sony. Aí, ô Lucas, mais uma franquia aí, ó. Que morreu, ó. Não tá falando aquele dia, lembra? Não tá falando das franquias que a Sony matou. Isso é mais uma, ó. Essa aí é mais uma franquia. Se chama de bebê, eu vou te pegar no colo. Ui, adoro. Você é minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Chama gata, é o ritmo, a rocha. Eu vou voltar a jogar o joguinho lá, né? Nem comecei a jogar o jogo, hein. Cara, esse chat tá muito atrasado, mano. Meu Deus, velho. Agora que os caras tão falando de Facebook pela saga, que demora esse chat, cara. Meteu o joguinho lá. Se chama de bebê, eu vou te pegar no colo. Ui, arroz. Ah, com certeza, CM. Com certeza, cara. Faz parte já do bagulho. Vamos jogar o joguinho aí, ver se. Ela não tem momento, não tem dia, não tem hora. Já tentei quase de tudo, mas ela não me dá bola. Essa mulher é difícil e complicada, se não dá. Querer ela não quer e não deixa nada ficar. Arroz. Você é minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro. É minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Vê o que que tem nesse joguinho, cara. Gata, é sucesso? O ritmo do arrocha. Meus amigos, todos meus fãs, principalmente meus amigos do Calçadão, que curte uma cervejinha lá no Calçadão. Uau! Simulador de guaxinim. Você chama de bebê, eu vou te pegar no colo. Ui, adoro. Você é minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Ele foi mandado pra longe, hein? Chama gata, é o ritmo, a rocha. Não sei, Lucas, pior que eu não sei, mano. Tem 24 troféus só, mas não sei. Não sei se é, se é fácil. Primeira vez que eu tô jogando pra agora. Você não tem momento, não tem dia, não tem hora. Já tentei quase de tudo. É, ô Francerto, eu faço propósito, né, cara? Tem gente que nem vai olhar o vídeo e vai dizer que eu tô chorando por não ter recebido o rei. Cuida, né, cara? Os caras que assistem só o título vão sair falando bobagem por aí.
chama de bebê, eu vou te pegar no colo. Ui, arroz, ui, arroz. Ela não tem momento, não tem dia, não tem hora. Já tentei quase de tudo, mas ela não me dá bola. Essa mulher difícil e complicada, se não dá, querer ela não quer. Complicada, a mulher não sabe nem falar direito, cara. Quer cantar, hein? Tá louco. Complicada. É, será que o cara só anda no jogo, mano? Ui, adoro, ui, adoro. Ele dá um gritinho, né? Eu bebo e choro, ui. Adoro. É, o Marco. Adoro. É, eu quero café. Nossa! O que será? Ah, pode comer, hein? Chinagata é sucesso? O ritmo do arroz? Esse jogo aí foi a Sony que anunciou num evento dela. Eita, olha o tamanho do pulo do bicho, cara. Principalmente meus amigos do calçadão. Que curte uma cervejinha lá no calçadão. E o tamanho do furo. Ficou emmaconhado, pô. Eu vou te pegar. Fui envenenado. Ui, adoro. Ui, adoro. Você é minha delícia. Por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Ui, adoro. Uma gata. É o ritmo. A rocha. Você não tem momento, não tem dia, não tem hora. Acho que não, ô. Ô, Francielton. Acho que não tem ninguém entendendo, não. Não sei, só andar aqui nessa porra. Querer ela não quer e não deixa nada. Pois é, o chat tá super atrasado, cara. Engraçado que ontem não tava assim. Não, anteontem. Ontem não fiz live. Tá, tem que comer os bagulhinhos aqui. Ui, arroz. Ui, arroz. Comer os três aqui. Tô pensando até em reiniciar a live, cara, pra né, poder ver direitinho aí a arrumar as mensagens na hora. Tô pensando em reiniciar, mano, porque fica ruim assim, ainda mais que a live mercenária, mas tem que ser na hora o bagulho, entendeu? E meus pés. Ui, adoro, ui, adoro. É minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Ui, adoro. Parece o final do jogo, cara. Um bagulho estranho. É, tem que fazer denúncia, Marco. Tem que ir no Procon, na justiça. Denúncia de maus tratos. Nossa! Esse bichinho, se não me engano, ele voa, né? Ele abre as asas e sai voando, andando, pairando. Principalmente meus amigos do calçadão. Que curte uma cervejinha lá no calçadão. Uau! Aham, Glide. An excellent first attempt. The young glide soared successfully. Glide skill. Island's trees to another, despite the dizzying drop in between. But the energy extended in this first glide has left him famished. Perhaps it's time to stop for a snack. O
Pois é, galera, acho que eu vou reiniciar a live. Eu vou reiniciar, vocês voltem de novo aí, cara, no canal, porque... Mano, tá muito atrasado o chat, cara. Eu vou te pegar no vou voltar colo. Com a música do Marco aí. Deixa eu só deixar pausado aqui. Vou finalizar e vou voltar de novo, tá?